ao canal Reinventando do Seu Jeito. Eu sou a Jane e hoje a gente vai mostrar um home office. É um quarto dentro de um apartamento que a gente transformou num pequeno escritório. Eu estou num quarto dentro de um apartamento e esse quarto no futuro será destinado a algum bebê, que pode aparecer por aí, mas por enquanto ele está sendo usado como home office. A ideia era aproveitar alguns móveis que os moradores tinham e investir o mínimo possível em coisas que possam ser retiradas facilmente na hora que for precisar transformar esse quarto num dormitório. A proposta não era fazer móveis em marcenaria, eram coisas que pudessem ser transformadas e retiradas com mais facilidade. Eu vou fazer um tour aqui por esse quarto e vou mostrar para vocês como ficou esse home office. Com pouquíssimo investimento, se fez alguma coisa bem bacana. Então esse é o segundo quarto de um apartamento, um quarto que tem 8 metros quadrados, que no futuro será um quarto provavelmente de um bebê, porque é um apartamento de um casal jovem. Mas por enquanto eles querem transformar num home office, porque eles precisam dar um destino para esse quarto, mesmo que provisório, e também eles têm necessidade de um espaço para trabalhar em casa. O quarto, então, tem essa porta de entrada e essa janela, e aqui tem um pilar do prédio que se projeta um pouquinho para dentro do quarto. Nesse espaço que restou desse pilar aqui, a porta abre e fica exatamente esse espacinho aqui, estava pedindo uma estante aqui. Eles precisavam de uma estante para colocar os seus livros, e esse foi um lugar assim que ideal, estava pedindo a estantezinha aqui. Depois a gente precisava localizar uma mesa que fosse grande para os dois poderem utilizar. Então pensei numa mesa de aproximadamente uns 2 metros de comprimento e posicionei ela nessa parede aqui, com duas cadeiras. Pensei numa mesa que tivesse 2 cavaletes e uma porta em cima, porque uma porta tem 2,10. E todas as soluções aqui encontradas foram pensando no custo. Tinha que ser um custo baixo, tinha que ser uma coisa prática para que pudesse ser desmanchado na hora que precisa ser transformado num dormitório. Mas esse móvel eles não quiseram se desfazer de jeito nenhum, porque é um apartamento pequeno e todos os móveis são importantes para guardar coisas. É um móvel que tem 2 gavetas e 2 portas e eles guardam várias coisas aqui dentro, não teriam onde guardar se a gente se desfizesse desse móvel. O dono da casa tem um hobby que é videogame. Então pensamos em colocar nessa parede aqui uma TV e de frente para ela uma poltrona, que poderá ter um puff para ele colocar os pés e tal, que seria um lugar para ele jogar videogame também, além do espaço para trabalhar. E agora a gente precisa vestir esse home office, porque aqui nós só colocamos os móveis. E me esqueci de dizer que nessa parede aqui eu coloquei uma parede lousa, e para não colocar toda a lousa, coloquei também um painel de cortiça, para que pudessem colocar alguns lembretes que eles têm. Então agora vestindo o quarto, colocando tapete, acessórios, ficaria mais ou menos assim. Aqui ainda eles têm uma prateleirinha que veio do outro apartamento também, eu posicionei aqui. Alguns quadros que eles já tinham, esse aqui eles tinham, embaixo dessa prateleirinha também tem um quadro de fotos deles. E para dar um acabamento nessa escrivaninha, logo acima da parede lousa e da cortiça, eu coloquei uma prateleira, dessas prateleiras já compradas em loja também. Coloquei aqui uma planta, uma folhagem, em cima do balcão também algumas plantas, enfim. Então essa vista ficaria mais ou menos assim, ó. A parede de lousa, aqui o painel de cortiça, a prateleira dando o acabamento em cima. Aqui a mesa, pensei em 2 cadeiras modelo Charles Ymes, com padrão cristal, para não pesar esse ambiente, para ficar um ambiente mais leve. E aqui a vista do outro lado. Essa prateleirinha eles trouxeram de um outro apartamento, como eu disse antes. Um painel de fotos também que eles já tinham. Aqui pensei em colocar puffs ou algumas caixas, coisas que sejam necessárias para eles. Aqui eu falei para vocês que esse armário ocupou exatamente o espaço entre o pilar do prédio e a porta. E eles precisavam de uma estante para colocar livros, uma estante comprada pronta também. E agora eu vou fazer um tour para ver como é que ele ficou na realidade.
Aqui eu queria mostrar para vocês, essa parede se pintou de lousa, um pedaço, e o outro pedaço se revestiu com uma cortiça. Nós encontramos no home center, assim, pronta. Só colamos com fita dupla face. Aqui são prateleiras também, compradas prontas. A ideia era fazer uma coisa toda mais com menor custo, digamos assim. Aqui uma porta com dois cavaletes. Esses cavaletes eles encomendaram aqui pela internet. Essa cadeira eu acho um charme. Cadeira Charles Ines Cristal. Eu acho muito bonita, eu acho que ela deu o toque para esse home office. Aqui nesse canto a gente colocou esse quadro. E aqui, ó, é um móvel que eles tinham numa cozinha de um apartamento, onde eles trouxeram esse móvel e não queriam se desfazer porque faz falta para guardar coisas. E o móvel, por enquanto, está aqui, está sendo bem útil. A ideia é colocar aqui nessa parede depois uma TV e na frente dela ali uma poltrona, porque o dono da casa gosta muito de videogame. Então acho que ele vai utilizar também esse espaço para isso. Aqui nessa estante ficaram então os livros do casal. É um casal de psicólogos, eles têm vários livros nessa área, precisam trabalhar nisso, estudar. E as coisas que eles gostam, os hobbies deles. Aqui coisas de viagem, coisas que têm a cara deles. Ficou um espaço gostoso, aconchegante, pequeno, mas acredito que ficou bem aproveitado. Seu ambiente, ou se souberem de algum amigo que esteja precisando de dicas, ideias para esse tipo de ambiente, compartilhe esse vídeo. Se gostou, deixe seu like e se ainda não é inscrito, se inscreva no canal para acompanhar os vídeos que eu posto aqui todos os finais de semana. Obrigada pela sua companhia até aqui, aguardo vocês no próximo vídeo. Tchau!